Ele até esbola-se para o chão. O meu princípio todo, eu devia, quando eu tinha 3 anos, 4, 5, os outros colegas que caíram também esbola-se para o chão. Está rindo. Ah? Eles não, eles não. Ah, não, para eles. Eu acho que nenhum deles jogou. Ah, o Carlinhos, só o Carlinhos é que jogou. O Carlinhos da Copa de Ah? Foi dos dois, não sei. Ó, Tony.